Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal e no vídeo de hoje é mais um Free Session. Hold up. E é isso galera, eu tô aqui na pista da beira e vocês já assistiram, tá aqui no card, o primeiro Free Session do canal que foi com o Alisson e o segundo agora vai ser com o novato Zica da pista, mortaleiro Zica Monstro, o Klebinho. E aí moleque? Fala aí galera! Vai ter giro? Mano, vai ter vários giros aí pra nós. Saca no vídeo aí. É nóis. E é isso, galera. Sem muito papo, o Free Session não é bem um vlog, não tem que ter muito papo, é manobra. Então, ó, já deixa seu like e segue o Klebinho no Instagram. Demorou? O Instagram dele tá aqui embaixo. É nóis. Giro mandou o grind. Agora continua no vídeo aí, ó, e pega o que é giro. Pega esse mist. Pegou, galera? E é isso. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal. Da mesma forma que eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha pros amigos. Não deixa de seguir o Klebinho no Instagram. Vamos dar uma moral pra ele. Demorou? E não deixe de usar o seu cupom de 5% Zamba na goroller.com.br. Aqui, ó, goroller.com.br. Ou chama a gente no WhatsApp. E é isso. E eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal.